gente, nós estamos aqui na conta, uma conta nova que a gente fez, mas no PC, uma conta, e nós íamos zerar o Elo Clássico através aqui do PES 2017 pelo PC. Mas o que acontece? Tomamos a decisão de deixar isso para lá, ficar usando só como brincadeira, só para a gente fazer uma lan house aqui, ficar jogando um contra o outro. Então vamos nos divertir aqui um pouquinho. Temos 69 mil, não vamos gastar as moedas, vamos rodar pelo menos 5 vezes, que é o espaço que nós temos, ok? Então o Carlos vai rodar aqui na conta. Toda semana que vier algum agente, a gente vai rodar o GP que a gente tiver. Não vamos nos preocupar, não. Então tá aqui. Carlos, ó, nós temos 35, 40. Isso aí. Toma aqui, Carlos. Carlos vai sentar aqui. A gente não se vê. Pois sim. Aperto. Eu aperto X. Deixa eu ver só uma coisa aqui. Peraí. Peraí, deixa eu ver só uma coisinha aqui rapidinho. Peraí, Rebeca, peraí. Tá sim. Tá gravando. Não gasta moeda, não. Ele sopra, não fala, não. Rebeca, por favor. Eu vou sair daqui. Eu quero um bola preta. Demora um pouco, né? Pra ver se buga. Passou. Nossa, cinco em seguida já. Foi? Eu não acredito. Rebeca é muito cagada. Que isso, cara? É, Tô brincando. Iguaim, Iguaim. Iguaim, Iguaim, é? Putz, você é muito cagada, Rebeca. Vai, toma banho. Caraca, meu. Ó, veio, passou um preto, passou outro preto, dois pratos e um preto. É cagada demais. Quer tentar mais um, seguido? Tenta mais um, vai. Pera, pera. Aperta um terceiro. Não. Ontem eu e seu pai fez uma aposta. Se ele tirasse um preto, eu tomava um copinho de pimenta. Se tirar outro, eu tomo um copinho de pimenta. Vamos ver se você tirar outro. Sim. Dominando o peito. E um bônus de adaptação. Isso é bem ruim pra tirar a bola preta, viu? A última é minha. A última dentro da adaptação, eu faltaria. Duas minhas, duas do revés. Já foi essas duas. Fica quieto agora. Não, não vou, não. Não, o senhor vai tirar uma. Tenho que manter a Ok. minha unha em pé quente, isso aí. Só você tirar uma bola preta, você conta até 10. Depois sai com raiva. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, 12 da zaga. Não, tu Sete, fizesse isso de manhã. Tu desviou essa bola aqui, não foi? seis, sete, oito, nove, 10. Eu não apertava, não. Eu sei das merdas que dá sempre. Olha pra isso. Falei que não dava certo. É, e ainda pegou muito. 75. High strike. Recuperação de Individual. resistência.
Sou eu, sortudo. Eu sei das coisas, eu sei todas as estratégias aqui. Quero só lembrar a Konami que eu sei de alguns segredos, é boa ela passar pra mim. Olha só, rapaz. 15 preto. Caramba, a Rebeca tirou um preto, que cagona. Então vamos lá? Só dá pra tirar mais um porque a gente não tem espaço. Jogar, dispensar alguma bola branca depois. Só uma conta do PC, a gente está começando agora, hein? Só para brincar mesmo, formar time e jogar os amistosos aqui. Eu, Renan, Carlos, Davi, Rebeca, saco de pancada. Caramba, não. Eu levei agora de 7-0 nesse sim. Sabe por que ele vai bugar, não? Isso, bastante. Ah, sim. Pronto. Olha, passou bem na hora. Vai. Olha pra isso, cara. Puxa vida. E ainda tira uma porcaria dessa. Hernan, Siena e Yellow Blue. Eu acho que igual aí valeu, né? Não? Iguaim. Então é isso aí, gente. Paralisamos, paramos por aqui. Ficamos com apenas Iguaim. O time está começando agora. Vamos ver, adicionar membros do MyClub. Vamos ver o time bem vagabundo da gente. Está começando agora. Começou ontem. Ontem. Aquelas 1.000 moedas eu vou guardar, de repente aparece aquele lance lá de você rodar valendo 100 moedas. O time tá começando. Tá começando. Com esse aqui a gente vai se divertir mesmo. Vamos ver. Olá, cara. Agüero tá emprestado, né? Igual aí. Já bloquear. Caramba, tá com 5 vales de renovação. Higuaín, vai ser titular absoluto aqui. Higuaín, titular absoluto. Time bem fraquinho. E o time do Santa Cruz. Gente, abraço a todos, valeu mesmo. É só uma continha, como eu já falei. Então, valeu. Muito obrigado a todos. Valeu!